Olá, segundo ano, tudo bem com vocês? Bom retorno às aulas, espero que vocês estejam bem. E nós vamos iniciar é, agora com música, tá? Hoje nós vamos trabalhar as qualidades do som. O que seriam as qualidades do som? O elemento que permite a existência do desenho são as linhas. Então, quando a gente faz um desenho, eu preciso do quê? De uma linha. Inicia-se pelo ponto, né? E depois do ponto forma-se uma linha. Quando observamos um desenho é possível perceber a qualidade da linha, com qual material ela foi produzido e sobre qual suporte. Então, aqui a gente pode ter uma tela e nessa tela a gente pode trabalhar um desenho, uma linha, né? Então nosso suporte é o que? Essa tela e nosso desenho foi feito com o que? Com linha. Ao ver ou tocar um desenho, podemos conhecer com qual tipo de material foi produzido. Se foi feito com tinta, se foi feito com lápis de cor, qual material utilizou com recorte, com colagem né? Só que tem uma diferença: na música, a gente não consegue fazer isso daqui, a gente não consegue sentir, né? A gente não consegue tocar na música, mas a gente consegue sentir. E os elementos importantes dentro da música são os sons. Né, aquilo que ele produz e até um ruído. O ruído pode ser um barulho, né, por exemplo. Então, isso é um ruído, né? Mas não deixa de ser um som. Chamamos o que De eventos sonoro. Então, qualquer tipo de som, seja ele de um instrumento ou seja ele de um barulho, a gente chama de eventos sonoros. Eles não podem ser vistos nem apalpados. Eu não posso pegar, né? Mas eu posso o quê? escutar eu posso sentir mas ele tem uma qualidade tá e essa qualidade a gente ouve por onde pela nossa audição tá bom a primeira é chamada de duração que ela pode ser longo que nem o um cachorrinho ao ou curto ao tá então a gente pode ter uma duração que seja muito comprida ou que seja uma duração curta. Um evento sonoro tem qualidades muito parecidas com as qualidades da linha. O som também pode ser: olha só, grave pode ser médio ou pode ser agudo. Quando grave, é o bramido do elefante que ele faz. Não sei imitar muito bem, tá, turminha. Quando a gente fala de médio, é o latido do, do, do cachorro. Uau! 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 Quando a gente fala de agudo, é o som, é o piado do passarinho, né? Que ele faz. E eu não sei muito bem imitar o som de um passarinho, tá, pessoal? Mas vocês imaginem o som aí. Imaginaram? Tá? Então ele é mais agudo, mais fininho, tá bom? Essa qualidade desse som é chamado de altura, tá? Grave, médio e agudo. Quando ouvimos um som, também podemos identificar sua fonte sonora. Isso é o material que o gerou, tá? Então, por exemplo, vou bater numa lata, eu escuto barulho e falo isso é uma lata. Então eu identifiquei. Quando eu identifico é chamado de timbre. O celular tocou, de repente o celular tocou. Eu não estou vendo o celular, mas falo, oh, ó, é o barulho do celular. Isso é chamado de timbre. Olha o relógio eu não estou vendo esse relógio mas eu estou ouvindo eu sei que isso é um relógio então eu chamo de timbre o timbre aqui agora está falando é a qualidade do som que nos permite reconhecer o que está produzindo o som tá então de repente eu tô lá fora a batedeira da minha mamãe está ligada aí eu lá eu falo, ei, hoje minha mãe ligou a batedeira. Então, eu denomino, eu sei que isso é chamado de timbre. Eu estou ouvindo essa batedeira. Não preciso nem ver a batedeira, viu? Então, vamos lá. Trouxemos uma atividade para vocês. Vocês vão observar essas imagens que tem aqui, ó, que são várias imagens, tá? E vocês vão marcar para mim um X naquela que representa um som bem curto, tá? E uma bolinha para que são sons longos. Então, por exemplo, a bola: o som dela é um som curto ou é um som longo? Pensem. O liquidificador, quando a mamãe liga, ele faz um, sucor, um som curtinho assim, ou faz. Opa, estou achando que isso é um som longo. E a bola? Gol Hoje a gente fala GO! É um som longo. Tá bom? Deu para entender o que é para fazer? Boa atividade para vocês!